caiu na lábia desse safado. Dá dinheiro pra essa igreja, mesmo ganhando quase nada. Tá enganando essas pessoas com mentiras e falsas curas. Tudo encenado. O ministro percebe o perigo que esse homem representa? A gente não pode permitir que esse homem continue agindo impunemente. Eu soube que o Silvio Santos, os Machado de Carvalho, estão pensando em vender a Record. Ministro, o que é que o senhor tem a declarar sobre a compra da TV Record pelo Bispo Edir Macedo? Se eu fosse o senhor, eu cancelaria esse contrato. No meio de toda essa confusão com as investigações contra a sua igreja, reunir tanta gente pode parecer provocação. Você está mexendo com gente muito poderosa, Edinho. Eu tô com medo. Por favor, tenta descobrir alguma coisa. Agora é hora de atacar.